Nos postos de saúde da região centro-oeste, filas para vacinar contra a febre amarela. Achei melhor estar lá. Todo mundo está tomando, né? Melhor prevenir. 300 mil doses da vacina vieram do Amazonas, Paraná e Minas Gerais e vão reforçar a vacinação no centro do país. Neste domingo, em Petrolina, Pernambuco, foi enterrado o trabalhador rural João Batista Gonçalves. O resultado do exame, que vai confirmar se ele foi vítima da febre amarela, fica pronto em uma semana. A suspeita é que ele tenha se contaminado em Uruaçu, no interior de Goiás. E é de uma outra cidade do estado que chega uma nova suspeita. Um homem que passou o feriado de Ano Novo em Pirinópolis está internado neste hospital em Brasília com sintomas da febre amarela. De 1996 até o ano passado, foram registrados 349 casos de febre amarela no país. Todas essas pessoas foram contaminadas dentro da mata e não tinham sido vacinadas ou já estavam com a vacina vencida. A preocupação aumenta quando a área de risco fica muito perto da cidade. É na mata que o vírus se esconde. Diferente da febre amarela urbana, controlada no país desde 1942, a febre amarela silvestre, segundo este especialista, não pode ser eliminada. Enquanto houver macaco, houver mata, e espero que isso exista por muitos anos ainda, nós estamos correndo risco. A contaminação acontece quando um mosquito silvestre pica um macaco contaminado e leva o vírus para os seres humanos. A doença provoca dor de cabeça, febre, hemorragias e pode levar ao comprometimento do sistema nervoso central, provocando delírios, convulsões e coma. A doença mata em metade dos casos e a melhor maneira de prevenir é se vacinar. A orientação técnica é: pessoas que vão se deslocar para áreas que são endêmicas de febre amarela, principalmente as que vão trabalhar ou fazer turismo dentro da mata, devem ser vacinadas 10 dias antes de viajar.